Sua mula, que se chamava Campinas, ficava sempre ali, do jeito, para poder sair a qualquer momento do dia ou da noite. E quantas vezes Padre Pelágio chegava cansado de uma visita, jantava às pressas e lá ia ele de novo para o sertão de Goiás, enfrentando a noite. Amor aos doentes. Seguindo o conselho do mestre, estive doente e me visitastes. Padre Pelágio não me dia esforços para visitar os doentes. Espere, tenha confiança em Deus. Tudo vai melhorar. Tenha paciência. O tempo encarrega de tudo. Mas Deus está convosco. Tenho certeza que você vai sarar. Ficaram famosas as bênçãos da saúde do Padre Pelágio. Muita cura extraordinária foi atribuída ao seu poder curativo. A sua própria morte está ligada a um ato de caridade aos seus amados doentes. Na sua última visita ao enfermo, Padre Pelágio foi atender um doente no setor Santa Genoveva, em Goiânia. Muita chuva. Mas o Padre Pelágio foi socorrer o doente assim mesmo. A consequência desse gesto não se fez esperar. Padre Pelágio pegou uma gripe tão forte que se transformou em pneumonia. Ele faleceu de enfisema pulmonar. E muitas são as histórias que o povo conta sobre o Padre Pelágio pelo sertão de Goiás. Autêntico homem de Deus, conforme a Bíblia. Depois de um dia todo de catequese, confissões, casamentos, missas, batizados, Padre Pelágio finalmente descansava.
Depois do almoço,